Es presidente da República, Francisco Guterres Luolo, desloca-se para a Malásia onde controla a Saúde. Ex-presidente República, Francisco Guterres Luolo, desloca-se para o avião Batik Malásia e a quinta-feira da DER, Tuku al o seu aeroporto internacional Nicolau Lobato, e o seu tratamento Saúde. Acompanha es ex-presidente República para a esposa Cidália Lopes Muzinho Guterres, a doutora Nain Rua e o presidente del Partido Fretilin ¿no? y tratamiento durante Semana a Rua y Malasia, no se fila a Timor-Leste y a Lorongen fulan octubre. El control regular Saudi es presidente de República Francisco Guterres Luolo Nien ¿no? ¿no? y a en agosto, pero también ocupado con servicio Partido ¿no? la consegue bajar, no se halo a tratamiento y al Hospital Nacional Guido Valadares. Juan Carlos, bienvenido a Simenes,